o novo animal de estimação, que vai ser o novo cachorrinho do meu filho. E rapaziada, quando o Henry chegou aqui em casa, eu senti que o meu cachorro, o Jack, esse Jack aqui, ele tava se sentindo um pouco solitário. Não tão solitário assim, até porque a gente dá muito carinho pra ele. Porém, parece que ele não gostou da ideia de todo mundo ficar paparicando o bebê, ao invés de ficar paparicando ele, que era a coisa aí que ele tava mais acostumado a acontecer dentro de casa. Parece que o Jack ficou um pouco chateado, sabe? E eu pensei o seguinte, o meu filho, o meu bebê, o Henry, com certeza ele ia gostar muito de ter um animal de estimação. Por mais que ele tenha 3 meses de idade, né? Ele ainda é praticamente recém-nascido. Um cachorro é muito bom para brincar com crianças e também para ser um irmãozinho pro Jack, né? Bom, vamos sair daqui, vou lá encontrar com o Pacheco, né? Pra gente partir buscar o novo doguinho, novo animal de estimação do meu filho, novo irmãozinho do Jack, novo integrante da casa, novo integrante do canal, mais novo cachorro do YouTube, rapaziada. Calma aqui, mano, aí tá longe, hein? Eu sei que agora é o momento da gente encontrar ali com um novo doguinho, né? Então, vamos entrar ali, na moralzinha, e aí eu vejo o melhor momento aqui pra voltar a gravar e mostrar pra vocês, né? Esse dogão aí que tá chegando aí agora junto com a gente. Rapaziada, ó, acabamos de entrar ali na casa da criadora aí do novo dog. Ele tá um pouco tímido ainda, né? Você tá um pouco tímido? É, você vai ver a hora que você conhecer, cara, o seu irmão, Jack Daniel. Louco, estourado ele, hein? Vai te dar umas dicas aí de como trabalhar na internet. E aí, Pacheco, gostou? Mano, que cachorro bonitinho. Quer um pra você também? Ah, eu queria, mas é muito caro, né? Galera, vou mostrar ele aqui pra vocês. O novo dog de estimação do meu filho, o novo irmãozinho do Jack, o novo cachorrinho aqui do canal, hein? Olha ele aqui, rapaziada. Oh, meu Deus. Que nome que eu devo dar pra ele, rapaziada? Que nome. Olha que coisinha Olha. Mais linda. Carinha de tímido. Hã? Carinha duvido de tímido. Duvido que ele é tímido, velho. Eu duvido que ele é tímido. Ele deve ser muito bagunceiro. Olha a carinha dele. Vai tocar o terror, hein? Hã? Olha o peitinho branco. Olha que bonitinho. Ai, meu Deus. Você tá achando o quê? Esse cara aí não é o seu dono, não, velho. Vou levar você embora, cara. Olha que bonitinho, mano. É, rapaziada. E ela deu uns negócios ali que dá pra ele comer, né? Vamos ver aqui. Tem aqui. Será que ele gosta disso? Você gosta disso? Hã? Tá olhando, hein? Rasguei. Vamos ver. É, você tá olhando, ó. Doguinho, ó. Você gosta disso aqui? Hum? Você gosta? Gosta, né? É, gosta? Gosta de comer? Você não tem cara de quem gosta de comer. Você tem cara de que gosta de ser um guloso. Será que ele ainda não consegue mastigar? Acho que não, tem que quebrar. Que biscoitinho gostoso. Sei não, eu acho que ele quebra, hein, Pacheco? É bom quebrar, que vai pedacinho pra ele, né? Ai, que biscoitinho gostoso. Vai ficar lambendo o biscoito. O tamanho da pata dele, rapaziada. Ele tem uma patinha grossa. Que biscoitinho gostoso. Ai. Ai, que biscoitinho. Pacheco vai dar um biscoitinho pra ele aqui, rapaziada. Quebra aí, Pacheco, pra ele aí, ó. E vocês deixam aí, rapaziada, nos comentários o que vocês acharam dele. Jack vai conhecer ele ainda. Você quer comer, cara? Eu acho que ele quer. Olha a cara dele, de sapeca. Eu acho que igual você falou, acho que ele não consegue. Talvez ele não tenha força pra. Não. Ou nós que pensa, né? Eu acho que ele tá tímido. Eu acho que esse... dedo aqui, eu acho que este dog está tímido. Bom, rapaziada, vou fazer o seguinte. Vamos pra casa aqui agora. Vamos levar o dogão. Tem aqui algumas coisas dele aqui, ó. Tipo, carteirinha de vacinação, por exemplo. Ó, a gente vai ter que vacinar ele certinho. Tomar cuidado aí com ele sair na rua, né? Ó, carteirinha dele. Vermífugo, tudo certinho. A raçãozinha, aqui também tem outra raçãozinha. É um manual, dicas de cuidados com filhote. Mas você não é um filhote, você é um bebê, cara. Olha ele, velho. Dá vontade de espremer, velho. Dá vontade de te morder, cara. Você é o cachorro, mas não é esse que vai te morder. Lá, olhando tudo já. Ele tem um peitinho branco, bem pretinho ele.
Bom, fazer o seguinte, rapaziada. Vamos pra casa, né? E temos aqui a nova estrela. Oi. Oi, cachorrinho. Como que você tá? Galera, ele é muito fofo, mano. Ele é muito fofo. Ele é muito fofo, né? Foi buscar você longe, cara. Tu é muito fofinho. Olha aí, rapaziada. O tamanho da boca. Ai, meu Deus do céu, rapaziada. Ele é muito lindo, né? Ele é muito lindo. E aí, pai, ele tá dando trabalho pra você aqui? Ainda não. Tranquilo. Ele é de boa, né? Ele é de boa. Parece. Ó o bocão. Ó o bocão. E aí? E aí, gordinho? Qual dos gordinhos? Olha o tamanho do Jack perto dele, rapaziada. Sobe aqui, Jack. Chega aí, chega aí. Ah, esqueci que você tá de mal, né? O Jack tá de mal, rapaziada. Olha o tamanhozinho dele, mano. Olha o tamanhozinho dele. Ah, agora o monstro foi ali. Rapaziada, ó, o Jack tá tietando ele, coitado. Olha lá. E ele não dá moleza pro Jack também não, rapaziada. Olha lá, ele vai cheirar o Jack. Você não tá nem aí, né? Você não tá nem aí, né? Fala, mas o que que esse bola de carne tá cheirando aqui atrás aqui de mim? Né? Vou comer esse sofá enquanto isso. Ô, Jack, você tá triste, Jack? Você tá abalado? Para de cheirar o rabinho dele. Ele nem tem rabinho. Rapaziada, eu notei que ele não tem rabinho. E eu perguntei, né, pra criadora dele. E é da raça. Eu não sabia que bulldoguinho não tinha rabinho mesmo. Ai, meu Deus, seu sem rabo. Seu sem rabo. O Jack tá abalado. Ó a cara do Jack, rapaziada. Jack do céu. Você ganhou um irmãozão, né? Diferentinho. Ou diferentinho. E ganhou também um novo pai, né? Que foi o Henry, né? O Henry. Agora é seu comandante, Jack. Olha o barrigão dele. Olha esse barrigão, rapaziada. Olha esse barrigão. Ah, gorducha. Ah, gorducha. Olha o tamanho da barriguinha dele, mano. Gordinho. Ele não gosta de ficar a barriga pra cima. Né, gordinho? Muito fofo, cara. É muito fofo. Hoje chegou o grande dia da gente nomear o novo cachorrinho aqui da casa. Que no caso, mano, é esse doguinho incrível. Depois que esse cachorrinho chegou aqui, a gente tem que estar tomando maior cuidado. Porque, rapaziada, o bichinho é terrível, mano. E ó, não adianta fazer cara de santo. Você tá fazendo cara de santo aí agora, né? Mas, na verdade, você só tá imitando aqui, ó, o seu irmão mais velho. Né, Jack? Quer passear? Olha lá, tá vendo? Duas feras, rapaziada, que eu tenho aqui em casa. O Jack, né, parceiro, tá aqui comigo aqui faz tempo no canal. E ele, que acabou de chegar agora aqui, ó, com o seu super tamanho, né, sua super agressividade. Ele está dormindo nesse momento porque acabou de comer, né, e ele parece que tá com sono. Tá com sono, cachorrinho? Ah, você tá com sono? Não parece que você tá com sono, porque suas orelhas estão em pé. Parece que ele é quieto, mas na verdade ele não tá quieto, sabe? Que tipo, tem várias horas aí, mano, que ele tá dando trabalho. Olha aqui o canto aqui, ó, da escada. O que que ele andou fazendo no canto da escada? Ele andou mordendo tudo o canto da escada. Aquela buzininha ali, ó. Ele acabou com a buzininha, rapaziada. Falando nisso, ó. Quer ver? Ó, vamos ver se ele... Ó. O Jack já acorda. Mas não é o Jack que anda mordendo essa buzina, né? É ele. Olha lá, ó. Ele já acordou. Você quer a buzina? Você quer essa buzina pra você? Olha, rapaziada. Que bicho atentadinho, mano. Ó. Despertou das cinzas. Das cinzas... Ele despertou, velho. Ele tá mordendo muita coisa aqui em casa. Esse doguinho aqui tá literalmente acabando com tudo. Se marcar, ele come o controle do videogame, come o controle da TV, sabe? Oh, oh! Ai, ó lá, ó, ó. Fica vendo, rapaziada. Ó, já vai abrir a boquinha dele? Nem pensa. Nem pensar. Nem pensar, entendeu? Nem pensar em comer o controle. Agora ele levantou, ó. Levantou, começou a bagunça. E ele também, galera, tá sendo especialista em perseguir o Jack, sabe? Ó, ele tá atormentando o Jack. Ele não dá paz pro Jack mais. O Jack, tipo, vai ali, ele tenta morder o bumbum do Jack. Tá um negócio louco, assim. O Jack tava meio chateado que o doguinho veio aqui pra casa.
E agora o Jack, pelo menos, tá menos enciumado. Olha que bichinho gordo, galera. Ele cresceu bastante do último vídeo aí que ele veio pra cá. Minha mãe conseguiu uma escadinha pra ele aqui, ó, de espuma, pra ele subir no sofá. Olha que coitadinho, né, galera? Tem uma escadinha pra ele subir no sofá. E detalhe, né? A minha mãe arrumou essa escada da mesma cor do sofá. Eu não sei como ela conseguiu isso. Eu acho que se eu procurasse uma escada dessa, eu não ia encontrar. Ainda mais da mesma cor. Ó, tô falando, rapaziada. Ele tava dormindo no começo do vídeo. Mas, ó, já expulsou o Jack do sofá, teoricamente. É que, na verdade, o Jack corre de problema lá. Ó, ele deita lá e lá, pelo menos, o doguinho vai ter que descer a escada. Vai ter que ir atrás dele. Aí, se o doguinho pular da escada, o Jack pula aqui em cima de novo. O doguinho, né... Por ser pequeno, ele tem uma dificuldadezinha em subir a escada. É melhor pro Jack acabar se livrando dos problemas dessa forma. Eu sei que, ó, ele tava dormindo, né? Mas agora, ó, já começou a acordar aqui, ó, né? E já quer começar a morder de novo. Eu não sei se nessa idade ele acaba coçando os dentes. Falaram que a gengiva acaba coçando um pouco. Coisa assim, sabe? E por isso ele acaba mordendo tudo, mano. Eu sei que ele é muito fofinho, né? Muito fofinho. Olha pra ele, mano. Olha pra você, cachorro. Olha pra você, que coisinha mais fofa. Você é muito fofo, cara. A gente vai nomear você agora, nesse vídeo aqui. Agora vamos à parte que interessa. Minha mãe estava uma fera aqui. Mãe, no começo do vídeo ele tava dormindo. Só que ele... Ele tava dormindo. É, mas chegou, de quietinho ele não tem nada, né? Nem então, fala. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Vamos dar um nome pra ele aqui agora. Ô mãe, tem que fazer a reverência aí, tem que fazer igual o Rei Leão, levantando ele. O nome dele a gente tinha pensado aí em alguns, né? Qual? Porém, vamos nomear você, doguinho. Vamos te nomear agora, tá? Neste exato momento. Então, mãe, vamos nomear o cachorro, mãe. Eu lhe nomeio Bob021. O nome dele... É Bob, rapaziada. Olha a cara desse cachorro. Ali, regali, regali. Chegou o dia em que este cachorro tem nome. Ele Bob. Não tinha nome até agora. Agora o nome dele é Bob. Olha a cara dele de tipo, meu Deus, o que que tá acontecendo aqui? Mas é, cachorrinho, seu nome é Bob, tá? E você agradeça a gente porque o Jack foi batizado na piscina. Então, né, Jack? Assim, te jogaram na água pra te dar o nome, né, Jack? E o cachorro, Nutella, chegou, pegou o barco andando e dentro de uma sala de cinema. Fala aí, Jack. Eu não tinha nem cinema quando eu vim. Então vai ser chamado Bob? Bob vai ser o nome dele. Bob. Nome legal, mãe? Bob, legal. Legal, né? Legal, Bob. O nome dele é Bob. Pode soltar ele aí. Solta a fera. Solta. Tá solta a fera, rapaziada. Ó. Virou 021, olha lá, já a função dele é dar trabalho. E bora pegar o Jack aí, ó. Pega o Jack, Bob. Este é o Bob, rapaziada. Mais novo cãozinho aqui da casa, né? O animal de estimação do meu filho, Henry Moraes. Henry Dias Moraes. Olha lá. E ele vai pegar e aprender muita coisa ali com o Jack, pelo jeito, né? Tomara que não faça as mesmas loucuras que o Jack aqui dentro de casa. É isso, vou encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado todo mundo. Deixa aí nos comentários o que, é que vocês acharam do nome do dog. Está nomeado Bob, vai ser o nome dele, tá? É o nome dele a partir desse exato momento.